Jaqueline Grohowski demonstrou sua determinação ao cumprir sua promessa antes de deixar a sede de A Fazenda 15, para participar da festa de confraternização. No reencontro com os eliminados durante a madrugada de quarta-feira, 20, ela optou por confrontar Alessandra Cariúcha. A motivação de Jaqueline foi uma declaração de Cariúcha durante a dinâmica de esclarecimento de conflitos, ocorrida na madrugada de segunda-feira, 18. Na ocasião, a fanqueira havia questionado Lucas Souza, dizendo: Quero ver até quando você vai enganar a Jaqueline com teu joguinho lá fora. Diante desse confronto, Cariúcha tentou se esquivar, afirmando que não tinha problema algum com Jack, apenas com Lucas. Ela expressou: Mas eu não quero que você em briga com ele coloque minha relação no meio. Jack reforçou sua posição: Meu relacionamento não tem nada a ver com vocês. Cariúcha concordou até porque a questão passada não envolvia o relacionamento de vocês. Era outra situação. No calor da discussão, Cariucha concordou com os argumentos de Jack, sem contra-atacar. Em nenhum momento, ela mencionou os supostos áudios que afirmava possuir, nos quais Lucas falaria mal dela e de sua mãe. Apesar de ter prometido revelar esse material no Instagram após a saída de Jack do reality, durante a conversa, não houve menção a essa promessa.